Estamos aqui na Metro Quadrado, onde está tendo o lançamento oficial da coleção 2019-2020 de Camila Klein. Belíssima coleção, como vocês vão conferir daqui a pouco algumas imagens. Infelizmente, Camila, que é a convidada especial e sempre vem, marcou e infelizmente não pôde comparecer. As duas crianças dela adoeceram. Ela esperou até o último momento para ver se podia vir. Infelizmente, não deu. Eu sei exatamente como é isso, porque na última estação também, né, 6 meses atrás, quando a Maristela lançou o verão, ou melhor, o inverno, eu também adoeci no dia e não pude comparecer. Isso é uma coisa que você não pode controlar. Mas, independente de Camila, a coleção está maravilhosa, luxuosa, peças únicas. É isso que a gente vai conferir a partir de agora no programa. Estamos aqui com a dona da festa, Maristela Sandi, que mais uma vez está promovendo o lançamento de Camila Klein, a coleção de verão 2019-2020, aqui na Metro Quadrado. Tudo bem? Tudo bem, e você, Val? Você mudou o seu local, você está sempre mudando, sempre fazendo em locais diferentes. Sim, é bom essas parcerias, né, por causa das clientes também, e eu acho que é uma parceria boa, né? Nós somos tão bem acolhidas aqui também, e até uma oportunidade, né, para a gente se entrosar melhor, né, Val? Né? Com certeza. Agora me fala um pouquinho dessa coleção. Eu estou vendo aqui uma peça maravilhosa que é peixes, e esse colar veio nesse tom, veio no dourado, enfim, tem vários banhos. Mas a inspiração dela vai por onde? Então, a Camila se inspirou nas músicas, né? Uhum. Então ela se inspirou nos grandes compositores, né? Uhum. De música clássica. Uhum. Então, tanto é que tem as quatro famílias dela, tem o nome dos compositores, né? Ela pôs mais um nome junto para dar uma quebrada, né? Uhum. Mas, assim, e ela foi se inspirando em peças mais antigas e trazendo para nosso contemporâneo aqui, para nossa realidade, né? Para os materiais, né? Então... E tem uma coleção que é The Crown, é isso? The Crown, isso. A The Crown é a coleção que ela chamou a coleção da rainha, né? Que todas as mulheres, né, quando elas usam um acessório, elas se sentem rainha, empoderadas, é isso, né? E a rainha, tanto é que a coleção dela, a peça conceito é a coroa, né? E nessa coroa ela desenvolveu todo o restante da coleção dela, né? Então, a coroa, nós sabemos segurar a coroa e temos que... como é que eu vou dizer, essa coroa, ela é uma peça que ela vem nos trazendo orgulho, que nós temos que saber que força, poder, que nós temos que saber carregar. É um símbolo. É um símbolo, né? Foi isso que ela quis passar, né? Muito bem. Agora me fala um pouquinho, isso aqui que você está lançando não é toda a coleção, é o início da coleção, o pontapé inicial. É, o pontapé da coleção de verão, são quatro famílias, mas todo mês a Camila lança famílias novas dessa coleção. Mas sempre baseado na sinfonia, nas sinfonias, né? Tanto é que a coleção... No nome é a Sinfonia da Alma, né? Então, ela vai agora nesse... nessa inspiração até o final, né? Até nós terminarmos a coleção do verão. Provavelmente a gente receba mais umas... Acho que umas 6, 7 famílias ainda, né? Tá? Muito bem, você vai ficar com mais algumas imagens das pessoas que estiveram aqui e dessas peças especiais. Mas para você ver isso certinho ao vivo e a cores, passe na loja que você vai ficar impressionado com a variedade e com a beleza das peças. Porque ao vivo tudo cresce e aparece muito mais. É isso? É isso, Val. E também o vídeo da campanha dela, né, ilustrou bem, né, como é que é? As mulheres, né? Tem assim, a avó, a mãe e a filha. Uhum. Então o que ela quis passar com isso? Também que ela tem as coleções... para todas as idades, né, e os estilos também. Eu achei isso muito legal. Entende? Não, a campanha dela é maravilhosa porque ilustra muito bem isso. Ilustra muito bem. Então, eu acho que ela está de parabéns, né, e as clientes que adoram Camila agora, né, vão poder aproveitar toda essa coleção linda dela. Olha só,
só, nós estamos aqui com a doutora Vanessa, que está sempre nos eventos de Camila, porque ela é uma apaixonada por acessórios, e além de ser apaixonada por acessórios, ela tem um quê a mais por Camila Klein. Olha o colar que ela está usando, eu quando ela chegou já fui e falei, meu Deus, que peça linda! E é uma peça que é de uma ou duas coleções? Sim, tudo bem, tudo bem, Val? Na verdade é a peça da coleção do ano passado, eu acho. E olha que contemporâneo! Não, ela é linda, ela é assimétrica, ela tem um brilho especial, essa imagem da orquídea chama muito a atenção. Ela é um luxo, né? E pronto. Agora me fala um pouquinho, eu vi que você está circulando ali, o que você achou dessa coleção? Gostou das misturas? Com certeza, essa coleção está encantadora. E o verão chama atenção sempre, né? E a Camila é uma paixão, não tem jeito, né? Como é que é moda para você? Eu percebo que você está, por exemplo, aqui com um sapato amarelo maravilhoso, que ele não fala a língua brasileira, acho que ele é italiano, e a produção toda está um luxo. Como é que é moda para você? Você gosta de fazer misturas? Ah, com certeza. Eu gosto, sempre gostei, né? Eu acho que uma característica minha, aprendi muita coisa com você, né? Mas, assim, é uma coisa interessante. Eu acho que toda mulher gosta, na verdade, né? Toda mulher gosta de se arrumar, de se ver. Aliás, quem não gosta de se ver melhor? Nada, faz bem para os olhos. Eu acho que independente de qualquer coisa, moda é diversão. Você tem que se permitir. Com certeza, concordo plenamente. Olha só, nós estamos com duas pessoas que trabalham com beleza. A Cláudia, que você já conhece, de Foz do Iguaçu, da Sierra, da Tidelli, trabalha com decoração, que é moda. E também com a Márcia, que trabalha com design interiores e arquitetura, que você também conhece do programa. Tudo bem? Tudo ótimo. Tudo bem, Cláudia? Tudo bem, Val. Hoje, fora de Foz do Iguaçu, prestigiando a Maria Chique aqui. Se bem que vocês têm Maria Chique em Foz também, né? Sim, inclusive foi a Márcia que nos trouxe, né? Já não é a primeira vez que a gente vem até aqui para encontrar com a Camila e ver os lançamentos dela, né? Falando nisso, você gostou de alguma coisa? Eu gostei, aprovei, amei a ideia dela para essa coleção, até já estou com colar. Dessa coleção, sim. Achei as peças muito bonitas, ela tem muito bom gosto. E toda a história que ela traz por trás da coleção, né? Que é o que encanta, valoriza a gente e é o que a gente acaba gostando, né? Muito bem. E você também está com uma peça super bonita, apertada, perfeita com essa blusa de gola alta. Como é que é isso para você, Márcia? Eu acho que a Camila, ela tem muito bom gosto e toda a peça dela é temporal. Essa peça é meio antiguinha, mas maravilhosa. E aí, mas eu gostei muito de todas as peças, mas aquela que tá com pena preta, eu achei maravilhosa. Olha só, ela tem um pezinho no fashion, né? Porque eu quando vi esse colar, ele tem no branco, eu vi no branco, eu achei maravilhoso. Cheguei aqui e vi, falei, nossa, tem as duas versões, eu já ia querer os dois. É, muito lindo, meu Deus, os dois, as duas versões. Mas o preto eu acho que chamou mais minha atenção. Muito bem. Parabéns pelo sucesso no trabalho de vocês, você na sua área, você também. Fala um pouquinho da Tidelli. Inclusive hoje a gente teve em Foz e nesse programa a Tidelli está. Sim, a Tidelli está sendo um sucesso, né? Não posso dizer assim que é uma surpresa para a gente, porque foi muito estudada a marca que nós queríamos levar para Foz. Então, assim, a aceitação está sendo muito boa, tanto dos profissionais quanto dos clientes, pelo produto, pelo acabamento, pelo material. É, acho que a Márcia pode confirmar isso, né? Foz precisava, né? Porque a gente tem um clima muito forte de verão, de calor. E eu acho que o alumínio, a corda náutica, tem tudo a ver com nossa região. Concorda? Concordo perfeitamente. É tudo muito lindo, né? As cores, a corda náutica, ela dá um trabalho, eles fazem um trabalho muito lindo.
Olha só, nós estamos aqui com a Rod, que está sempre nos eventos e está sempre presente também na Maria Chique, porque ela é uma mulher que gosta muito de acessório e tem muito bom gosto. Tudo bem? Oi, tudo bem, Val. Acessório para você é uma coisa que você gosta desde sempre? Eu gosto, sim. Eu acho que é um complemento, né? Assim como uma casa precisa ser decorada, então a mulher também, né? Ela... Uma roupa precisa de um acessório. Precisa de um brinco, de um anel, né? E depois que você descobriu a Maria Chique, o casamento ficou perfeito. Perfeito, não sai mais de lá. Você está usando uma peça aqui super bonita, que ela é esmaltada e concorrente, é isso? É, da Camila Klein, claro, óbvio, sim. Me fala uma coisa, eu vi que você tem viajado bastante, como é que está sendo isso? Aproveitando muito a vida? Eu sei que você viaja com as amigas, com o marido e com os filhos, você tem três tipos de viagem, você aproveita de todas as maneiras. Claro, precisa, né? Nós temos que aproveitar a vida, graças a Deus, né? Então, estamos viajando. Sua última viagem foi para Mendoza, é isso? Isso, foi para Mendoza. Foi muito boa. Isso, nós viajamos em casais e visitamos bastante bodegas, foi bem interessante. Olha só, nós estamos com Camila aqui para falar um pouquinho da Metro Quadrado. Você que ainda não conhece, precisa vir aqui. Tem peças maravilhosas de decoração e tecido. E a Camila hoje está cuidando mais dessa parte da loja. Tudo bem? Tudo bem, Val. Fala um pouquinho da loja. Eu queria saber como é que está a loja agora que você está à frente da loja. Bom, tá bem bacana. Estamos com muita novidade. Toda semana chegando algo novo, tecido, papel. Então agora a gente está com a novidade das placas, dos revestimentos e toda hora... Vocês trabalharam com essas placas, mas vocês estão expondo ela de uma outra maneira, é isso, né? Isso, estamos expondo para melhor visualização do cliente, para a gente conseguir entender bem como funciona e trouxemos mais opções para o cliente também. Muito bem, agora me fala desse tipo de evento. Já é o segundo ou terceiro evento que eu venho aqui que vocês estão fazendo parcerias, está movimentando a loja, como é que é isso? Estamos movimentando, trazendo novas parcerias e é bacana que tanto nossos clientes conhecem a marca e vice-versa. Então alimenta bastante. Precisa fazer esse movimento. Precisa, todo mundo precisa. Muito bem, obrigado, sucesso na loja, Camila. Obrigada, Val. You know something.